O que a gente tá fazendo hoje, amor? Conta A gente vai aí. fazer umas hambúrgueres Na onde? na grelha. O que a gente fez ali? Preparou um espaço Tá bem bonitinho. pra fazer hambúrgueres, marshmallow. Convidou os vizinhos, né? Ah, tá bonito, né? Tá lindo. Que sorriso! Olha que sorriso lindo! Que sorriso lindo! Pra quê? Chocolate quente. É choconhaque. Que a gente fez, né, Sula? Só pra não Em ficar... conjunto, É. eu e Sula. Faltou só um ingrediente. E Ok. Leite condensado que a gente não tinha. Não, a gente botou açúcar já. Pôs açúcar já. Agora se pôr leite condensado vai ficar mel puro. E a concha tá direito? A concha tá ali, a hora que eu vou pegar, porque senão vai ficar quente. Concha. Quem tá tomando cerveja não vai chocolate. Hoje já vamos comer e encerrar a noite por hoje. Pessoal, já começamos o nosso dia aqui hoje. Tomamos café. Estamos aqui próximo ao nosso laboratório de madeiras, ó. Precioso tá ali. E a gente vai fazer um yoga agora. A gente costuma fazer um yoga todo dia de manhã, tentar manter uma rotina saudável de exercícios e de alimentação, né? Porque é só assim que a gente fica feliz aí na vida, né? Então vamos mostrar um pouquinho pra vocês agora nosso yoga. Gente, acabamos nosso yoga aqui hoje, né, vida? Hoje a gente fez um yoga mais leve, que o Franco tá com dor nas costas, eu também tô com um pouco. Então a gente fez um yoga mais leve. E agora o Franco vai fazer as coisas dele e eu medito, porque o Franco não gosta muito de meditar, né? Por enquanto não. Por Aí enquanto a gente não. deixa pra vocês a dica de Prileite. Prileite, canal da Prileite Yoga. A gente pode deixar o link dele aí. Isso. É o primeiro, depois Vai. você, então... Vai. E aí, filha? Filha. De novo, vai. Foi bem pertinho dela, vida. Acho que talvez a outra mão. Sim, filha, vai. Será que o povo não fala, não? Aqui, ó. Da patinha? E eles não veem? E aí, filho? Vamos lá. Vai. Muito bem, filha. Você faz parte do time. Muito bem. Isso. Fala, pessoal. Bom dia, porque aqui é bom dia, não sei pra vocês, mas hoje a gente resolveu trazer a Kombi pra represa, ó. Vou mostrar pra vocês. Tá ali esse pontinho amarelo, lindo. Lá o Fran, bebendo o chimarrão dele. Ela fica linda, né, vida, no ambiente. Amarelona, natureza. Na natureza. Bebendo um chimarrão? Da manhã. Tá friozinho, né, vida? Gente, tô feliz. Conta aí. Pela primeira vez na minha vida, eu dirigi um pouquinho a perfeição. Ele que trouxe, gente, ela pra cá. Porque aqui é bem tranquilo, né, vida? Só Então, que eu esse vou... horário de manhã não tem nenhum carro, a gente não encontrou com nenhum Eu carro. vou falar uma coisa. Tá maluca? Por quê? Eu aprendi uma vez, a minha mãe tentou me ensinar a dirigir uma vez, daí ela me levou num plano, tipo 300 metros reto, 300 metros para todo lado reto, plano, sem nada. Primeiro lugar onde ela vai me fazer dirigir,
curva. Buraco também. Curva, buraco, carro do lado. É bom que já aprende Precisando aprendendo. virar a 100 metros para frente. Aprende já aprendendo, gente. E ele foi super bem, viu? Foi umas 3 ruas só, 4 ruas. Ó? Foi umas 4 ruas só. Mas 4 ruas assim. Não, que reto. Ó, galera, não tudo é Kombi, trabalho, senão também eu desfruto, né? Nossa Senhora do Céu. Caraca. Aquela maluca pela água. Jeito de cansar um border collie. Ah, e vocês vão ter aquele que você deixa aí na grama e ele fica jogando água. Dia bonito hoje. Eu tô aqui finalizando o trabalho. A gente já deu a última de mão e agora estamos passando a última lixa para acabar. Olha como ficou a piscina depois de que a preciosa Jéssica mexeu nela. Uma pinturinha.